Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Começando mais um vídeo aí de quinta-feira. É o seguinte, mano. Por que que eu tô levantando pipa assim? Porque tem um monte de idiota que fica pedindo isso aí, ó. Então já deixa o likezão no início do vídeo. Se inscreve também no canal. Hoje é o seguinte, mano. Hoje a gente vai tentar fazer um campeonato de pipa em alguma comunidade, tá ligado? Isso tá muito idiota, cara. Por que que eu faço isso, velho? Mordo mandou R$2. Ah, não, cara. Salve, Togão. Representa nós aí no Batalhão de Infantaria Leve. Tô representando. Tamo junto, cara. Tô representando aqui, ó. Olha aí como é que nós tá, ó. Então já deixa o like. Hoje a gente vai lá na comunidade. Tem uma comunidade que falou pra gente que ia ter um campeonato hoje de pipa. Então a gente vai lá pro colar lá também. E talvez a gente vá colar no batalhão também, mas eu acho que não, velho. Hoje a gente vai ficar mais na rua aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Testar também o nosso carro novo. Ai, ai. Vambora, vambora ali. Vamos ver se a gente acha algum pessoal aí. Eu vou lá pegar meu carro e vou lá na comunidade já, mano. Já vou lá cobrar os caras já no início, tá ligado, velho? Já vou lá cobrar os caras no início pra saber se eles vão fazer a parada pipa hoje, velho. Que eles falaram, tem que fazer, mano. Eu na voada, na pista, dentro do Golf Sapão. De repente, eu vi sirene, era perseguição. Preciso comprar um cabelo falso, tá ligado? Pra botar na minha cabeça. Eu não posso andar com esse cabelinho assim, ó. Então a gente vai botar um cabelo falso, mano. Eu tô com dinheiro na mão, tô com dinheiro na mão. Porradeiro. Eita, caralho. Ih, caralho. Tem machado e os caralho, porradeiro ali, velho. Eita, caralho. Que retão bonito, velho. Que retão. Opa, opa, sem bater na moça aí, cara. Calma aí, Dodô. Calma, opa. Bater em moça aí, rapaz. Sem bater na moça. Tô bem lá. Eu vou descer e vou meter porrada, hein. Ó, vou meter porrada. Então, eu tô quase morrendo, moço. Que isso aí, caralho. Vai dar porrada, irmão. Vai dar porrada, irmão. Vai dar porrada, irmão. Aqui não é porrada, não. Aqui é irmão. Olha a porrada, caralho. Você é doidão, roubado? Não, moço, eu tentei ajudar aí, tá ligado? Mas não deu, não, velho. Vai, mete pé. Entra, mano, entra no carro, moço. Entra no carro, moço. Vai, moço, vai. Vai, moço, entra. Entra, você vai cair, entra. Entra, entra. Você vai coisar, entra, entra. Vai, vai, vai. Deixa o seu no hospital ali. Não, o cara aqui, ó. Tem que revistar ele, peraí. Ah, tá, mas fica no carro pra ele te bater, né, caramba. Calma. Fica aí, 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 aí. A polícia chegou, a polícia chegou. Para, fica parado aí, ó. Olha lá, polícia, tá saindo lá, ó. Olha lá, estou indo lá. Então, bora lá, ó, aquele carro cinza lá, o carro cinza. Eles mataram aqui, ó, tá saindo. Olha lá, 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 lá. Que isso, velho. Tentando ajudar. Ih, caralho, agora tem que chamar o médico pro cara aí, velho. Meu amigo, o cara deu. Por que eles bateram em vocês? Ah, eles estão. Do nada, os caras chatos vieram aqui implicar mesmo. Aí é osso, velho. Eu tomei um chá, acabei de voltar. Entendi, entendi. Chama o médico aí, chama o médico aí. Acho que a polícia vai pegar eles lá. Caralho, velho. Eu tentei ajudar, tá ligado? Mas não deu, pô. Vamos ver se os caras vão voltar aqui. Acho que os caras não voltam não, mano. Bom, fiz a segurança aí, consegui defender a moça ali, tá ligado? Isso aí eu faço. Se fosse homem também, eu pararia pra ajudar, velho. Eu sei que vocês ficam falando, ah, mas só parar porque é mina, que não sei o quê, pá. Nada a ver. Se fosse um cara ali tomando uma surra, eu pararia tranquilo, filho, pra ajudar, velho. Já ajudei, então fiz minha parte, velho. Eu sou polícia, né? Tu ia morrer? Por isso que eu entrei no carro. Eu entrei no carro, doidão. Tá doido? Veio dois em cima de mim. Capa, capa, fez dar e tomou um pau. Acontece, né, mano? Pronto, comprei a peruca. Vim aqui no cabeleireiro, consegui comprar a peruca aqui. Depois de acabar de ajudar uma pessoa ali. Aí é o seguinte, essa peruca aqui, quando eu voltar pro EB, eu vou e tiro a peruca. Aí depois eu boto a peruca, velho. Porque senão, se eu ficar com aquele cabelinho lá de policial, até eu não deixo nem subir, tá ligado? Na comunidade, velho. Pronto, agora eu tô perucado, agora eu tô perucado, mano. Meu amigo, velho, que porrada. Agora tem que ir lá no hospital, cara. Por que que eu tenho essa mania de tentar ajudar as pessoas, cara? Por que eu tenho isso, velho? Se fosse qualquer um ali, eu ia parar pra ajudar, cara. Hoje o Martinho conta uma história real, que infelizmente não teve um bom final. Cheio da periferia até o asfalto, essa história é contada por todo. Agora vamos escrever aqui, né? Mandei lá pro médico, tá ligado? Agora vamos esperar ser chamado aqui, né? Tem médico lá dentro? Mano, na moral, eu vou invadir aqui, mano. Vamos ver se os médicos tá dormindo? Vamos ver se os médicos tá dormindo aqui? Se tiver médico dormindo, eu vou gravar, na moral, velho. Vamos ver se tiver médico dormindo aqui, ó. Vamos conferir, ó. Não tem ninguém aqui. Vamos ver se eles estão ganhando dinheiro, tá ligado? Dormindo aqui, velho. Calma aí. Deixa eu ver. Tá não, ó. Vamos conferir, mano. Pô, é impossível, cara. Eu tô passando mal aqui. Pago meu imposto, tá ligado? Deixa eu ver. Não tem ninguém aqui, não, ó. Fala, doutor.
Tá no ar-condicionado, doutor. É isso, cara. Boa noite, doutor. Eu preenchi minha ficha ali, doutor. Ah, tá. É que eu tava fazendo. Você tava dormindo, né? Tava dormindo, que eu sei. Horário de expediente, tá dormindo. É o senhor Tonhão, né? Exatamente, doutor. Pode ler certinho, tá vendo que eu sou um herói se você ler direito isso aí. Deixa eu ver aqui o que você escreveu, que escreveu acho que um texto. É, exatamente. Opa, doutor, passando. Opa, atrasado. Ó, e é esses dois aí, doutor. É esses dois aí, ó. Folgadão! É esses dois aí, ó. É tu? Tava batendo. Os dois tava batendo na mina lá, os dois aí. Ó, bora com mente esse cara, mano. A gente tava batendo aqui, mano. Flamenguista. Vamos lá, doutor. É popular, P7. Tá querendo criminar os colorados, meu? Pode deitar. Criminar colorado, respeita não. O Inter, meu velho. Nós vamos te pegar na saída, porra. Vai pegar mesmo? Vai pegar mesmo? Os dois colorados. Então demorou, então. Então demorou, seu otário. Vai te pegar depois na saída, então. Demorou, então. Espera nós lá na saída. Bora, te dar um cacete. Demorou, então. Acho que eu vou aplicar, sabe o quê? Leite na injeção, no, na veia dele. Tentou ajudar a mulherzinha lá, meu. Saiu vazado, botar. Eu meti a porrada de vocês se meteram no pé com aquele carrinho horroroso seu, caralho. Saiu correndo, seu lixo. Por que você saiu correndo? Por que você saiu correndo com o carrinho? E aí? Vai pegar o caralho, você não tem nem dinheiro pra comprar um carro, caralho. Tá descalço, tá dando de doido, caralho. Vou puxar tuas tranças. Ah, puxar o quê, doidão? Vai lá, tá todo tremendo aí, ó lá. Tá mancando, seu trouxa. Crinas verde, cavalo. Ai, caralho, parece um monte de quinta série discutindo, tá ligado? Não passa rádio de nenhum não, cara, calma. Aí, doutor, muito obrigado, doutor. Nada. Nossa, você é da organizada? Não, eu sou de boa, doutor. Eles que gostam de ficar batendo em mulher aí, pô. Tá de boa. É os dois aí, doutor. Vou chamar a polícia, calma, vou chamar a polícia pra esse cara, calma. Ó, a polícia tá ali. Ô, polícia! Ô! Oi, não sei se são vocês que atenderam agorinha, um cara que ficou batendo a mina ali embaixo agora. Cadê? O cara, os dois estão lá dentro lá, tá? Os dois lá dentro lá, que bateu nela lá. Vamos lá. Polícia, fecha uma entrada ali pra mim. Aqui dentro, aqui, ó. Eles estão recebendo tratamento ali, ó. Olha ali, ó. Ó, um ali, ó, doutor, ó, aquele lá da direita lá, que tá lá, e aquele ali também, ó, aquele dali também, os dois aí, ó. Se chamar a moça aí, vai identificar os dois agressores aí, ó. Onde a moça tá? A moça, ela é de cabelinho rosa, ela tava... Acho que ela ia trazer o namorado dela pra cá, ó, tá ligado? Que eles bateram nele e desmaiou ele. Aí, irmão, tá vendo aí, irmão, o que acontece? Pode ficar batendo na mina aí, né? Quem que bateu na menina? É esse daqui e aquele lá, ó. Da esquerda lá, ó. Aquele lá da esquerda. Exatamente. Mentira, mano. É mentira, ó. Mentira não, é só. Eu vou encontrar a mina lá. Eu vou encontrar agora. E você bateu nela por quê? Eu não bati mulher nenhuma, não, mano. Bateu, não. Segura aqui então que o outro vai trazer a menina pra identificar. Ah, sim, aí já tava com ela lá? É, aqui é o Tonhão Silva. Sim, senhor. Consegue trazer a menina aqui? Consigo, vou buscar ela ali, ó. Deve estar ali pra baixo ali, doutor. Positivo. Busca lá eles então, não vão sair, segura eles. Tranquilo, doutor. Já volto aí. Eu vou ferrar com esses trouxas, na moral, velho. Cadê ela? Nossa senhora, eu vou voltar aqui sim, pô. Caralho. Como é que eu vou achar ela agora, velho? Aquela mina. Onde que ela tava indo, velho? Eu acho que ela tava indo pra algum lugar, tá ligado? Tipo assim, pro porto, algum... Porto não, ali pra praia. Nossa, velho, como é que eu vou achar ela agora, cara? Então, é o Monteiro. Nossa senhora. Aí você fala assim, mas os caras vão te pegar. Deixa eu pegar, caralho. Bateu um rádio aqui, tem umas 30 cabeças em cima dele. Aí já era, mano. Como é que eu vou achar agora? É muito grande a cidade, cara. Só dá os caminhões andando de lado, tio. Olha isso aqui, mano. Boa, guerreiro. É isso, caralho. Uma hora você chega, irmão. Pneu saiu do nada? Não, aí vai um pouco de braço também, né? Ah, tá, caralho. Será que é carona, irmão? Eu quero, você não consegue me levar lá, não? Aonde você tá querendo ir? Lá no caminhoneiro. Ah, o dono do caminhão que se... Ele que arruma isso aí. Aí, bora lá, calma aí, abre, troquei. Que isso, doidão, aí? Ixi, pô, precisava disso, caralho. Não, mas... Quem que manda você colocar um vidro falsificado aí também, mano? Falsificado? Você quebrou com o cotovelo, cara. Que cotovelo, pô? O maior cotovelada que você deu, mano, no carro. Eu não vi, mano. Tu viu? Eu trabalho com prova. Você tem prova aí? Ih, caralho. Você é polícia?
passou nada. Calma aí, irmão. Vamos ali rapidinho. Você não vai me sequestrar não, né? Sequestro, cara? Eu tenho que passar na civil ali pra me ver uma parada, velho. Aí, joga o Pix aí na mão do homem e encosta ela pro Cívia. Você acha ela, mano? Eu acho. Se jogar o Pix aí no peito, eu acho, mano. Não quero ver se você é brabão mesmo, tá ligado? Só arruma a motinha não, pra não, mim aí, quero pai. Ver se tu é brabão mesmo, se tu é o sinistro. Tu vai descer do carro, vai ali, vai encostar naquele carro da civil que tá lá dentro e vai voltar. Eu duvido você fazer isso aí. Não, aí o policial vai me matar, né? Por que, tá que ele vai te matar? Por que você só vai lá encostar e voltar? É porque a área é privada, né, porra? Ah, é medroso, tá? Tô vendo que você é medroso, tá ligado? Vai tu lá, mostra lá como que é, mostra lá, vai lá. É, eu que quero desafio, você não é um sinistrão, caralho? Você não é um sinistrão? Não, eu quero achar a mulher pra você jogar o Pix aí, mano, tá ligado? Tem que fazer dinheiro. E aonde que você acharia ela? Aonde? Aonde? Ah, tá ligado, né, parceiro? O contato é tudo. O contato é tudo. Ó, um cara aí, ó. Isso. Aí, o Rock tá aí, o Zom aí, ó. O Zom tá aí, mano, o Zom tá aí, sinistro, tio. Caralho, tô com BOzão, irmão. Calma aí, desce do carro, tô com BO, velho. E guarda ali na casa, rapidão. Aqui em cima do Chaves, aqui, rapidão, calma. É, calma. É, você BO vai meter porra. O PV voltar mais Vou não. Segura aí, rapidão, segura aí. Fala comigo, Flamenguista. É, mas, cara, só sou torcedor, tá ligado? Tô de boa, mano. Tô ligado na rocha, mano. Cuidado aí que tem dois caras do Inter aí. Tá onde? Falando aqui que... Não, tá aqui dentro não. Eles estão aí dando de dor na rua e batendo nos outros. Eu não gosto de time nenhum, mano. Você falou que se pegar de organizado de qualquer outro time, eles vão meter porrada, tá, fi? Deixa eu vir, Zé. Os caras é do Inter, mano. Deixa eu vir, porra. Então, é do Inter, tá ligado? Dois caras do Inter, fi. Tô ligado. Cuidado aí, deixa mano. Deixa eu vir. Tarinha bem louca aí, mano. Valeu. Aí, valeu. É nóis, irmão. Tamo junto. Tem esse flamenguista aí. Troca essa blusa aí, ô flamenguista. É tirar, caralho. Troca essa blusa aí, flamenguista. Aí, ó, hein, camisa feia, puta que tava de chão aí, irmão. Sai desse carro horroroso aí, caralho. Esse carro horroroso aí, caralho. Como é que é, Brunão? Vamos descer aí. Carro lixo aí, caralho. Mas desce aí, caralho. Desce aí. Aê, caralho, boa, você sabe descer, nossa, porra, aí, boa. Aí, desce aí agora, mano. Ah, você sabe descer, cara, é isso aí, né, mano? Boa, caralho. Só queria ver como é que vocês descem, pô. Aí que seu cabelo é verde. Só queria ver como é que vocês descem, pô. Tira essa camisa aí, ô, Bu. Demorou. Ah, tá casa do caralho, vai, seus lixos. Pô, na moral, vou pegar esses porcos aí, velho. Eu vou dar tanta escudada na cabeça deles, velho. Tacar eles lá embaixo, velho. Fala aí, irmão. Fala aí, chefe. Valeu, mototáxi, né? Pô, deixa eu te perguntar. Os caras falaram que ia ter uma parada aí hoje. Eu queria saber se tá confirmado, mano. Não, irmão. Os caras tão... Tá em reunião? É. Fala que essa é uma paradinha favela, de pipa aí hoje, tá ligado, velho? Tô sabendo nada não, chefe. Tô sabendo não, mano. A favela tá em balanço, ligado? Ah, então demorou. Ah, então demorou então, pô. Valeu, mano. Daqui um 20 minutos aí, pô. 20? Demorou então. Depois eu dou uma passada aí. Valeu. Ó, esse aqui é um estádiozinho, tá ligado? Ó, estádio. Não tem nome estádio não, né? Tem? Estádio ABCD2, ó. Esse aqui é o estádio ABCD2, ó. Vamos passar direitinho, né? No quebra-mola, né? Que isso, caralho. Primeira pessoa? Tem que passar direitinho no quebra-mola, pô. Senão quebra o amortecedor, né? Tudo, ó. Caralho, passei errado ainda? Que isso? Ó, esse aí é o estádio, ó. Eu não vou entrar lá dentro, não. É um estádio normal, tá ligado? Qualquer dia que tiver futebol aí, nós entramos, ó. Esse aqui é o estádio em volta dele. Dá pra botar muito carro, tá ligado? Tá? Não me lembra essa música, não. Não me lembra, na moral, velho. Não, esse negócio vai ficar na minha cabeça, velho. Flamengo não tem estádio, mas pra que isso? Pra que essa ignorância? Manda um salve pra minha namorada, Mili. Fala pra ela que eu amo MT. Vou clipa e mandar pra ela. Aí, ó, Emily, ó, o Juan te ama muito, ó. Mandou um salve pra você aí, tá ligado? É Emily? Nossa, separei alguém. Foi mal, calma. Clipa agora, irmão. Clipa agora que eu vou mandar. Calma. Aí, ó, ô, Emily. Ih, rapaz, tem gente aí já, hein, mano. Será que é dono de favela? Pá, mano, eu sou morador aí, velho. Que se dane. Ficou solteiro do nada o cara, né, velho? Será que é os donos da favela aqui? Berline Maciel mandou R$2. Essas ondas da comunidade. É muito bom assistir sua live quanto eu cago. Deixa o like, seus trouxa. Tamo junto, cara. Deixa o like aí, cara. Vamos bater 1000 likes, a gente abre umas caixas, hein? De boa? Qual foi? Morador aqui, pô.
Perto. Usar a lojinha aqui, usar a lojinha pra trocar a roupa também. À vontade. Ó, do Brasil é maneiro, hein, mano, ó. Vocês têm que ver ali, mano, onde que eu moro, pra anotar alguma coisa? Ô, mano, sim. Tem que ir. Ali, aquela casa ali, ó. Sua, pá. Casa ali, essa casa daqui? Aqui, é, essa aqui, a verde aqui. Ah, pode ter. Vou tirar a foto sua aqui, rapidão. Tranquilo. Mano, você é da CIA. CIA mora em morro, tá cavando própria cova. Irmão, cada um, eu sou cada um, tio. Você tem que entender que eu tenho que me infiltrar entre todos, irmão. Ninguém pode saber quem que eu sou, tá ligado? Aqui eu tô de boa. Agora ninguém vai me entrosar com a camisa do Santa Cruz, né, mano? Tá de boa, né? Qual que é o teu nome? Tonhão. O seu registro? 61OBH991. Aí, valeu. Aí tem que fazer aluguel, alguma coisa? Cara, aluguel semanal, mano. Mas é só na outra semana agora. Ah, de boa, de boa. É, cara, eu botei 61, pô, é isso mesmo. Ali tá 60, mas eu falei 61, pra não falar meu RG de verdade, caralho. Vocês são mula, caralho. Tá levando cano por trás. Valeu, pra você. Deixa o capô do seu carro lá, mano. Vai abrir só pra... Ah, demorou. W underline Maciel Superchat, R$2. Meu carro já não tem nem... Eu tenho que botar rastreador no meu carro, tá ligado, velho? Tem como botar rastreador, mano. Pra que olhar o capô? Esse cara tá botando rastreador no meu carro, não, velho? Será que esse cara botou rastreador no meu carro? Não, pra botar ele tem que entrar no carro, né? A minha também. Molecada de hoje não quer nem saber de nada, só andar de skate. Exatamente, pô. Eu. Tô pipa, rapaz. Eu tenho 18, tá ligado? Eu soltei pipa quando eu era mais novo. É o quê? É o quê, o quê? Ah, você é novinho, você tem o quê? 18? Pô, tá rodando com óleo de cozinha, cara? Quê? Tá rodando com óleo de cozinha? Por quê? Por quê? Que isso, cara? Tá acabado, cara. Oxi, tá doidão, caralho. Olha aqui, é. Olha. Que isso, cara? Pô, parece que os caras falam que eu tenho 17, velho. Ah, não, pô, é possível, velho. Você até me desculpa, mas tá doido, cara. Tá doido de todo, cara. Pô, caralho. Rapaz, você trabalha em lavoura? Que isso, cara? Ele trabalha colhendo batata, Cara, rapaz, é impossível você ter 18, cara. 18, caralho. Porra, fiquei até triste agora. Então vambora lá, vambora. O moleque fez pingolinha, não tem como não, velho. Pingolinha 7 tela, pingolinha 35 tela, filho. Tá falando que ele é muito bom, né? Eu tô achando que ele é mafioso da pipa, hein? Quem? Então... Né, o traje dele parece que ele é bom na pipa. Mas é outro nível, tá ligado? Pega uns pontos aí, mano. Pega uns pontos aí, fi. Pega uns pontos aí que eu vou pegar outro. Engolinho é um arrombado demais. Tem como... Olha isso que o cara tá vindo com o caminhão, doido. Que isso, véi? Ué? Oxi! É isso, irmão. Aí sim, hein? Hã? Que esse cara vem fazer com esse caminhão aqui, mano? Tá botando soco na vaca, na pipa. Que tá acontecendo aqui, cara? Que é isso, velho? É pra subir. Pra subir o quê? Tem um caminhoneiro ali pra subir ali. Ah, agora é pra subir ali, pra jogar pipa, é isso? É, isso mesmo, cara. Ah, o que eu faço aqui? A intenção era essa. Aí, aquela raia da Jamaica lá, você tá vendo? Vou cortar na mão dos caras, se liga, ó. Liga lá, se liga lá. Mexe com um negócio. Mexe com o quê, os caras? Ah, velho, esses caras aí, acho que é do crime, tá? Do crime? Olha lá o que acontece com o crime lá, ó, ó. Ó, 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 olha lá. Ué, como que cortou minha pista? Eu cortei primeiro. Ué. Ué, me cortou. Eu cortei primeiro, doidão. Me cortou. Que é isso, cara? Não tá subindo. É a idade, pô. Ó, oh, no cabresto, hein? Ó, oh, no cabresto, ó. Ó, ó. Que? Que isso? Me cortou como, mano? Aí deu de doido, cara. Ah, tem que ser mais rápido que eu também. Oi, esse cara tinha roubado minha pipa e eu fiquei envolvido. Ah, na mão, é meu. Peguei na rapiola. Ô, que isso? Aí deu de doido, pô. Como que pegou raiva mais rápido que eu, velho? Peguei na rabiola. Seu horizonte à esquerda aí embaixo. Ah, mano, que isso, cara? Vou cortar esse cara na mão, aprende aí, ó. Ó. Vou por baixo aqui, ó. Ele nem tá vendo, ó. Ó a mão dele agora. Olha lá. Corre, doidão, Vou jogar no cabresto, ó. Joga no cabresto, certinho. Voltei, cara. Mano, qual é o que é isso, mano?
Não, como que solta o pipa aqui? Ah, mano, tô instrutor não, tiozão. Vai cortar na mão aqui, mano. Pra você ver agora. Como que eu amo essa cidade aqui, cara. Ó, pipa caindo aqui, o pipa, sai, sai, peguei na rabiola, sai. Vou pegar no pau, rapaz. Ah, ih, que papinho, velho. E aí, parceiro, pipa era meu. Ih, toma porrada. Você manja de pipa, né, você me taiou. É, mano, você deu uma olhada ali, Dadão. A gente foi na mão. Olha aquele cara ali tomando também agora. Olha lá, safadão ali, rapaz. Me roubou a pipa. Eu acho que foi esse do boné branco aí. Calma aí. Tá aqui embaixo, aqui, olha lá. Jogar no cabreço dele, ó. Desbuia ele. Ih, agora. Ele puxando, olha lá. Vai lá atrás dele. Calma aí. Não, cara, só você movimentar suas mãos. Olha lá no cabreço do outro lá de baixo, hein. Vamos ver. Pega ele. Então, rapaz. Ai, caralho, minha pipa foi pra água, tio. Me cortou, hein? Eu tô puxando, mano. Não pega não, véi. Que esse cara tem na linha? Invisível? Minha pipa tá longeona, ó. Cortou? Cortou não. Cortei? Que isso, mano? Que isso? Quem me cortou, Dadão? Nossa, minha pipa caiu longe pra caramba agora, véi. É ruim, Dadão. Calma aí. Mano, onde que vai cair essa pipa, véi? Cai dentro da água, véi. Já tá pegou. Na minha mão, já. Já peguei na linha, já. Então, não tá vendo a linha, não? Tu não faz do Emerson, não, rapaz? Não, mas como você cortou na linha? Ele cortou lá em cima, no cabreço. Eu peguei a linha dele, eu peguei a linha dele. Não, pegou a linha, pegou a linha, caralho, não. Tá na mão, tá? Não, você quer sair da mão comigo aqui por causa de uma pipa, rapaz? Não tem amor à vida, não? Então toma. Ih, caralho, calma, sem bater! Para! Para de soco! Parou! Parou, arrombado! Para, arrombado! Para! Tô mancando, cara! Meu Deus do céu, velho! Os dois vão tomar um aviso, tá? Porque aqui não pode bater, não, tá? Vou sair daqui, velho, antes que dá mais bagunça nesse negócio. Caralho, os caras esfaquearam por causa de pipa, velho. Pipa mata, mano. Que isso, pô, além de passar a linha pro cerol no pescoço e falar que foi um acidente, pô, vai esfaquear. É, não, aí, ó, até carro mata, ó, se deixar. Carro mata. Abrindo meu carro lá, tão dando de doido, hein, mano, olha ali. Deixa trancado, que se deixar aqui os caras roubam mesmo, viu? Caralho. Como é que bota rastreador no carro, cara? Alguém sabe o que eu tenho que fazer pra botar um rastreador no meu carro, pra me saber onde que ele tá? Ó, a parada é o seguinte, ó. Eu comprei esse carro aqui e dá pra você botar um rastreador. Assim que você compra um carro, eu acabei de subir isso aqui sozinho, você vem aqui, ó, e dá um instalar rastreador. Aí ele vai pegar ali o rastreador na mão ali dentro do carro, ó. E aqui você vai botar uma identificação do carro, tá ligado? É, tipo aqui, eu vou botar aqui, ó, sua prima. Aí tipo aqui, ó, aí eu venho aqui e dou a mensagem, ok. Agora o que eu vou fazer? Eu vou instalar ele, o rastreador. Eu vou botar o rastreador aqui dentro. Eu venho aqui, boto, aí boto, como é que é? É AWDS. AWDS. Pronto. Agora eu botei aqui com sucesso, tá ligado? O rastreador. Tranquilinho. Agora se eu fizer isso aqui, ó. Vamos lá. Eu saí do carro. Desliguei o carro, tá ligado? Botei o carro aqui. Tranquei. Saí de perto, ó. Aí eu venho aqui no meu mapa, ó. Aonde que tá, ó? Aonde que tá a sua prima? A sua prima tá aqui, ó. Ela tá aqui, agora eu vou entrar nela, tá ligado? Eu vou entrar na sua prima. Eu venho aqui, pá. Agora a sua prima, eu sei onde que ela fica, tá ligado? É isso, caralho. Safe do safe, tiozão. Entrei na sua prima aqui agora, vambora. Agora meu carrinho tá identificado. Vambora lá na comunidade lá, agora já tô de boa. Que viagem é essa, ué? Tá ali, cara, eu tô dentro da... Mano, ficou vermelhão o minimapa, que é isso, cara? Do nada. Tá de boa então, mecânico. Depois eu volto aí, velho. Tava querendo deixar minha roda maior também. Queimou do sol. Tem que esperar, mano. Cara. Vocês vão aprender quando? Deixar a rodinha maior. Tem que esperar pra prefeitura terminar, essa mancha aqui. Pra depois eles liberar, pra depois ensinar pra gente. Assim, ensinar, bom, eu já sei. Nós já sabemos. Aí, galera, aí só precisa tá liberado. Eles liberar. 4 milhão é seu, 4 milhão. Aí você quer quebrar fila, né? Mas é um valor bom pra mim. Mas você viu como é que eu entrei na sua prima aqui? Minha prima? Não, é, como é que eu entrei na sua prima? Você viu como é que eu entrei aqui? É diferente. Não. Pode crer, mano. É nóis, então. Pode crer. É nóis. Vai dar errado ainda, velho. Vende esse carro aí.
Mano, eu vou tentar, mano. Porque eu acho que esses caras estão andando de doido, mano. É impossível, cara. Que eu vejo esses carros aí fazendo as paradas, mano. Ó, parada é o seguinte: se você entrar no servidor, quiser abrir umas caixas, só botar lá o código Tonhão pra você comprar a moeda. Você ganha desconto e tem a minha sorte ainda, tá ligado? Porque é isso aqui que acontece, ó. Você botou a moedinha, veio aqui, ó, abriu a caixinha. Olha só o que que vem, ó. Isso aqui é a ilustração do que pode vir pra você. Porque pra mim vem isso aqui já, ó. Olha só. Ó, chupa. Aí, ó. Impala SS2, olha isso aqui. Quem aqui não queria um Impala SS2 agora? Tá de brincadeira, eu tinha um, agora eu tenho dois. Tá vendo, ó? Fazendo coleção, é isso. Então é só botar a moedinha lá e abrir sua caixa. Vê se tem alguém no rádio do EB, deixa eu ver. Quer ver? De boa, de boa. Prossiga. Ih, rapaz. Opa, general. Dá uma conferência se tem alguém, se tá alguém trabalhando hoje. Estamos na base aqui revendo sobre o recrutamento de amanhã, Gui. Ah, positivo, positivo. Estamos organizando aí algum progresso aí nas ruas? É, eu tô andando pelas ruas aqui. Aquela comunidade lá que eu tava morando lá. Agora positivo. Voltou a ter um morador, uns caras armados lá. Entendeu? Depois que o senhor saiu de lá, voltou o crime. Exato, exatamente. Fui lá, tipo positivo. Assim, pra pegar as coisas, né? Aí já tinha uns caras lá. Aí depois eu passo as mais informações aí. Coincidência, né, Gui? Sim, eu tô com um negócio em mente aí. Eu tô vendo se vai dar certo, aí eu vou falar esse plano pro senhor aí, pro Marechal também. Positivo. E amanhã não tem atraso, viu, Gui? Uma hora antes aí, pelo menos, tá? Sim, senhor, sim, senhor. Positivo. Positivo. Bom trabalho aí. Aí, ó, vamos sair do rádio aqui agora. O general tava lá, cara. Puxar um caixinha. A gente não pode mais morar naquela favela não, tá ligado? Naquela favela que a gente tava lá. Vamos ter que achar uma casinha de boa pra nós poder morar, mano. Vamos tentar achar uma casinha boa pra gente morar aqui. Uma casinha doida que eu tô querendo comprar ela, né? Tomara que ninguém tenha pego ela ainda. Eita, o Santista chegou do nada, tio. Você acabou de se acidentando sem capacete. Os caras já meteu todo em nós aqui, fi. E se machucar aí... Onde o Santista do nada, velho? Dá de passar aí e falar... Idoso! Tá ligado? Um tipo cheiroso, agora chegamos aí idoso. Torcida do Santos. O cara já meteu a pavor só porque a gente tá com a camisa do Santa Cruz, mano. O Santos é o time da piada. O Santos é o time do meu vô. Tá louco se eu cantar isso aí ali, mano. Eu vou tomar tanta porrada, filho. O que vocês acham de pegar essa casa aqui? A casa do Franklin, né? Michael? Não sei. Esqueci. Tem até garagem, tá ligado? O que vocês acham de pegar essa casinha? Comer uma carne aqui. Tia do Franklin, né? A tia. Essa é maneira, né, velho? O quê? Cara, é 400 mil, mano. Eu achei que era... Eu achei que era 60 mil, cara. 400 mil. Não dá pra comprar agora, não. Vamos reservar essa aí, tá ligado? Será que o general me empresta 400 mil pra comprar uma casa? Eu vou pedir, velho. Será, mano? Vou pedir pro general, velho, pra ele me emprestar 400 mil, mano. Vou encostar no lugar aqui, velho, calma. Não, depois eu pago ele, tá ligado? Vai tomar um esculacho. Não, pô, depois eu pago ele, tá ligado, velho? Duvido? É que eu não tenho o número dele, cara. Como é que eu vou fazer pra pegar o número dele? Calma. É pra general, tá na escuta? Acho que ele não tá mais aí. Tá? Prossiga. Como é que eu faço pra seu número? Queria ligar pro senhor pra fazer uma pergunta aí. Não sei se no rádio... Positivo. Vou estar enviando uma mensagem pro senhor. Ah, positivo. Aí. Vou ligar pra ele, vou falar pelo rádio, até parece, né? Opa, tá assim. Aí, ó, já mandou mensagem. Opa. Pois não, guerreiro. Então, general, é o seguinte, eu... Você sabe lá que eu fiz aquele investimento, né, naquele carro? Certo. Então, aí vai ser difícil vender aquele carro, tá paradão lá, ninguém vai comprar ele. Aí, o que que eu tava fazendo? Eu tava morando lá na comunidade, né? Certo. Tava morando lá na comunidade, só que eu tive que sair, né? Porque senão vai dar ruim aquilo ali, né? Já tá tudo armado. É perigoso, né? Exato, é perigoso demais. Aí eu tava andando pra lá e pra cá, eu falei, mano, eu tenho que dormir em algum lugar, né? Acabei achando a casa aqui, maneira ela. Boa. R$2. Então, tem que saber se o senhor consegue emprestar a graninha aí, só pra comprar a casa aqui, depois eu te pago. Ai, começou, né, velho? Vai ser descontado no soldo do senhor, viu, Guilherme? Não, sim senhor, vai ser pago isso qual daí. Qual o valor da residência? Não, tá barato, tá 400 mil ali, a casa. É, até que tá num preço aí, em conta. Sim, tá no bom, preço. Tá bom, enviarei na conta do senhor. Aí, certo? É quanto, é tipo 40 vezes, dá pra pagar, senhor, isso aí? Você tem um prazo aí de
Final do recrutamento, o senhor tem que estar. Que isso? O senhor... Final do recrutamento, senhor? Final do recrutamento. Nossa senhora, essa aí. Formou os recrutas, o senhor tem que estar de. Votaria? Votaria, senhor, votaria. Já vai cair bastante salário aí, não me enrola não, viu, Guilherme? Não, sim senhor, sim senhor. Vai ser pago. Positivo? Senhor. Positivo, senhor. É, tu vai estar chegando aí, tá? Confere e me manda um ok aí se chegou o dinheiro. Sim senhor, obrigado. Excelente. Caralho, velho. Que é final do recrutamento, eu vou ter que pagar, cara. Meu Deus do céu, velho. Tomara que eu ganhe bastante dinheiro, velho, na moral. E senão eu tô ferrado, vou ter que pegar dinheiro na rua aí, tá ligado? Isso que é amigo. Ó, mandou dinheiro, ó. 400 mil pingou na conta lá. Vou meter essa. Ixi, a fuga, hein. É fuga, hein. Terror. Ih, vai bater. Vai ter que sair aqui, ó. Vai ter que sair aqui com nós. Olha lá, vai sair no lugar sem saída. Olha lá. Tá no lugar sem saída. Ele achou que dava pra dar fuga. Olha lá, tudo a pé. Subindo escada os caras, mano. Os caras. Olha lá. Olha a polícia subindo. Olha lá. Um cara de leão. Olha lá, o cara em cima do polícia correndo, ó. Nós tomamos a taser nas costas. O polícia subindo. E o cara fugindo lá em cima. Meu amigo do céu, mano. E tá uma subição ali, mano. Alguém vai cair, velho. Ó, o leão foi pego, o outro também foi pego. É isso, mano. Pegamos no ato, hein? É isso, caralho. Ai, meu Deus do céu, velho. Vou tomar cadeia, certeza. Pronto, aí. Compramos nossa casa. Tivemos que se mudar lá daquela comunidade, né? Mas já tem um registro lá, os caras vão achar que nós mora lá ainda, pá. Comprar. Pronto, aí, ó. Compramos uma casa, tá ligado? 400 mil. Foi toda a grana. Vamos entrar nela aqui, vamos ver como é que ela tá. Essa é a nova casa. É isso, cara. Casa de 12. Então, a casa é de véia mesmo. Isso aqui é a casa de véia, mano. Mas é o que tinha, tá ligado, velho? Depois a gente pode vender essa casa. Porque é uma casa cobiçada por muitas pessoas, vocês sabem, né? Aí, comprei por 400, vendo por 1 milhão. Cada um bota um valor que quer. Pronto. Casinha comprada. Agora nós tá aqui. Acabei de entrar na sua prima. E vamos aí atrás do que agora, mano? Já tem nossa casa, conseguimos sair. Deixa eu ver aqui. Aí sim, mano. Agora a cambagem. A cambagemzinha da roda. Eu chamei o mecânico. Ele mexeu ali pra mim, o mecânico. Ó, voltando aqui, ó. Eu chamei o mecânico aqui na minha garagem, ele entrou na minha garagem. Ele conseguiu mexer no carro, ó. Consegui aumentar um pouco a roda do carro agora. E ele tá com um pouquinho de cambagem, ó, pro lado. Vocês estão vendo a rodinha ali, ó. Tá com um pouquinho de cambagem pra direita ali, ó. Pra esquerda, pra entrando mais ou menos assim, né? Aí agora a gente botou um anti-lag também no carro. Então a gente vai pra rua e vai dar uma testada agora, tá ligado, velho? Ah, só o anti-lag que não pega, mas a rodinha cresceu, ó. A rodinha cresceu, ó. Agora sim, pô, mas a rodinha tá show agora, hein? Não, ficou maneiro, não ficou maneiro não agora? Aí deu de doido pra caralho, velho. Aí deu de doido pra caralho, isso é mentira, isso aí é parabéns, é que eu fiz aniversário. Vou perguntar a vocês aqui. Pode verdade, chega. Fala aí, dá um papo, irmão. Vocês conseguem avaliar minha roda ali pra ver se você tá de boa? Aí, ó. É, falou com o cara, o Cirilo do Pano. Você conhece ele? Você é bom de roda, irmão? Já vai dar uma geral ali no seu veículo. Vou dar um papo pra você, olhando daqui. Porra, é muito curioso, irmão. Calma aí, tu é analista, irmão? Deixa os analistas aí primeiro, caralho. Deixa o Cirilo do Pano trabalhar, meu irmão. Dá o papo. É pneu esportivo? Pneu esportivo. Com a experiência que eu tenho. Só tem um defeito essa tua roda aí, doidão. Qual que é o meu defeito da roda? A cera que tu não passou ainda comigo, tá ligado? Só isso, caralho. Pretinho, aquele pretinho bacana. Se eu passar a cera na roda, minha roda ali, fica de boa agora? Aí vai ficar. Vai. Costa Superchat, R$2. Tonhão tem 18 anos, só de vida. Teu carro tá até limpo. É doidão, vou passar um pano aí, mas teu carro tá até que tá limpo, tá ligado? Mas a tua roda tá precisando de um pretinho, mano. Tá meio resetado ali, entendeu? É, então. Será, velho? Será que tá faltando um pretinho na minha roda, velho? Ah, porra, é. Confia. Caralho, falou com a pessoa certa. E quanto vai ficar isso aí? Vou passar um pretinho na minha roda?
Ó, vou te dar o papo. É o mesmo preço que eu passo pra todo mundo. Seria covardia fazer isso contigo. Qual é teu time? Deixa eu ver aqui. Pô, Santa Cruz, Santa doido? Cruz, caralho. Santa Cruz, né? Tô ligado. Grafite, caralho. Teu coração mandar, tá ligado? Deixa eu fazer o serviço primeiro. Se tu aprovar, tu paga, fechou? Demorou. Cadê? Deixa eu pegar ali o material então. Calma aí. Olha pra lá, ninguém. Olha, vocês estão tudo curioso. Quero ver passar o pretinho na roda. Quero ver, tio. Ó, tô olhando aqui, ó. Não é querendo dar uma de curioso, não, irmão. Mas olhei aqui pra dentro do teu carro aqui, tá com umas poeiras aqui. Posso passar uma aspiradorzinha ali dentro, tá ligado? Não, tá de boa, pô. Ai, tá cara, passa com o fotógrafo lá. Tá de boa, aquele bagulho branco que tá aqui no teu. Ó, aqui no banco de trás aqui é o que aqui, ó. Tem um negócio meio gorrimento ali atrás aqui. Eu não sei o que é aquilo ali. Isso aí, doidão. Tem nada aí não, pô. Deixa quieto, deixa quieto. Tem nada aí não, doidão. É, cara, deixa quieto, pô. E quanto é que ficou isso aí? Pô, que teu coração mandar, mas já que tu é o quê? Santa Cruzense que fala? É, cara, Santa Cruz, pô. Santa Cruzense. Santa Cruz é o time da virada. É isso aí. Quem canta a música é o Vascaíno, né? Eu sou Vascão, tá ligado? Ah, você é Vascão, irmão? Sou Vascaíno, irmão. Tô numa situação meio complicada aí, mas tô de boa. Deixa eu te passar a grana aqui, irmão. Caiu no chão. Papo reto, tô vendo aqui. Mas não é pra humilhar, não. Não é pra humilhar, não. Que caiu no chão. Eu sei por que caiu no chão o dinheiro, pô. Beleza. Valeu, irmão. Certinho, irmão. Tranquilo, irmão. Ó, tô morando aqui na praça aqui, tá ligado? Tô sempre aqui lavando os carros, tomando conta aí. Qualquer coisa, Cirilo do Pano, irmão. Demorou, Cirilo. Tamo junto, procurar, tô sempre por aí. É nóis, valeu. É isso, valeu pela moral aí, irmão. Tamo junto. Qual foi mais caro? Que é isso? Jogando meu carro aí, doidão? Aí, porra. O cara foi deslizar, quase caiu. O bagulho todo, tá ligado? Ah, não, já tá funcionando. Ó. Ó. Aí, caralho. Agora sim. É isso. Agora tá funcionando. Tá rapidão assim, ó. Pra fazer ele sair muito fogo assim, ó. Você dá uma acelerada e tira o pé do freio, ó. Olha lá. Aí você tira o pé do freio, aquele coisa. Ih, caralho. Eita, caralho. Vai bater aí, doidão. Caralho, essa Ferrari aí, doidão. Olha lá. Aí, né? Passando pretinho pra lá e pra cá, que tem no Ferrari, né? É, pô. Aí sim, doidão. Deixa eu ver. Cadê, irmão? Dá caroninha. Vamos ver se é bom mesmo na reta. Vai ter um aí. Fecha teto pra ele ver. Fecha teto. Ah, é brabo. Só ligar o farol ali e seguir. Isso, mano. Ai. Cara, olha essa Ferrari, véi. Olha lá, pega a reta com ele lá. Só toma cuidado pra nós não se machucar. Bonito, hein, mano. Ó, aí, ó, um anti-lag desse carro. Nossa! Pronto, aí, já que foi. Isso. Isso na polícia ainda, hein? Igual lascou. Nossa senhora, ó, merda. Eu não, cara, tava dirigindo, viu, senhor oficial? Opa, senhor. Contramão. Nossa, senhor, eu não vi que aqui era contramão, senhor. Foi muito rápido isso aqui. Meu Deus do céu. Estragou uma Ferrari nova, hein? Nossa senhora. Vai custar essa Ferrari aí. Meu Deus. O olho da cara. A rodinha do carro do cara ainda, doutor. Eu tava querendo testar. Eu tava querendo testar o carro e aí virei na mão errada aqui, ó. Segundos. É que tá do jeito errado, né? É porque tava fechado ali, ó, o mecânico ali na frente. Eu pedi pra ele coisar ali, ó. Meu Deus do céu, tem tanto carro pra bater, bateu logo na polícia, né? É difícil, né? Fala, Cirilo. É que eu chamo aqui, ó, doutor. Vou chamar ali o mecânico? Vou falar com ele ali. Meu Deus, tem dinheiro pra pagar isso aqui não, velho. Não tem dinheiro pra pagar isso não, velho. Nossa senhora, eu tô ferrado, velho. É que não tem placa. Sabe dirigir não, Verdão? Quem te virou aqui, velho. Aí bateu de frente com a polícia, mano. O carro é muito rápido. Cara, vai ter que dar o rim, mano. Papo reto. Que é isso, Dadão? Acho que é uma rodinha ali. Ali, só saiu do lugar, vai botar de volta. Vai custar uma grana isso aí, hein? Que isso, custa não. Ainda bem que tem seguro o carro desse, né? Essa roda vende aqui, doidão? A roda vende aqui no Brasil? Então, O Mac tá ali, filho. O mecânico lá. Na nossa frente do mecânico. O mecânico tá aqui, mas tem que saber se essa roda é daqui, né, pai? Não, mas pera aí, verdade. Vê se a Ferrari tem step aí, senão bota step aí na roda. O erro foi do senhor, eles aí, o erro? Não, foi dele. Foi que virou, né? Esse.
Ô, Tonhão, toma cuidado da próxima vez. Sim, senhor, sim, senhor. Desculpa aí. Antes de fazer a curva, dá uma olhada. X-Car é muito nervoso. Olha pros dois lados. Ô, policial, policial. Porra, quando eu tô com um produtinho bom aqui que tu joga na boca aí e disfarça o álcool, tá ligado? Pode crer, eu não quero essa parada não, pô. Ah, tá de boa, tá de boa. É culpa do... daqueles foguinhos que saem atrás do carro, mano. Aí vai ficar quando? Vai ficar um cincão, não vai ficar não pra consertar? Porra, cincão, cincão? É, cincão. Acho que é só o arranhão ali, né? Aquele pequeno... Que arranhão, isso, mano. Irmão? Calma aí, tio. Acho que sim, mano. Só a roda aí, o maluco falou que é papo de 30. Que é isso? Parão, que 30, uma. Mano? É, mas você tem seguro, cara. Tá doido. Ninguém compra o carro sem seguro, rezar, não. Mano. Vamos rezar, né? Rezar não, pô. Rezar tem seguro. Tem que ter, caralho. Tá doido. Tem dinheiro não, doidão. Calma aí. Não, pô. Como que eu vou guardar isso aí? Vou não passar... seja nada não. Cadê um cincão, irmão? Um cincão resolve isso aí? Cincão? Papo de 150. Aí, Mac. Tá? Essa roda aqui, ó. Vamos ver a avaliação. Pneu é uma coisa e roda é outra, tá ligado? Faz a avaliação, Mac. Quanto que vai ficar isso daí tudo pra consertar? Fala, não sou mecânico não, mas já trabalhei com isso aí, hein? Falta as, fora as peças ali aqui, ó, da suspensão ali que foi pra vala, né? Ah, não, tá. Com nós lá, a gente consegue lá, porque a gente tem parceria, né? Com várias empresas importadas aí. Consegue por 2.500. Porra, ele te dá 5. 2.500? Ele te dá 5, irmão. Aí, sim. Pelo Chris, tá ligado? 2.500. Aí, 2.500. Quanto é que deu, né? Passa aí, mano. Ué, irmão, ô mecânico, com todo respeito, tu fez curso onde? No Senai? Ah, sei lá, mano, é o cara que vai mexer aí, mano. Ele falou que é 2.500, aí 500, mano. Mas eu tenho que levar lá pra mim pra entrar. É, cara, eu só vou querer a nota fiscal, tá? Das peças aí, porque é pra não botar paralelo, né? Muito barato. Caralho, se deu bem, maluco. 2.500, doidão. É, os caras é bom, os caras é Mac, né, mano? É porque. Só traz a nota fiscal pra gente ver se os produtos é original, doidão, beleza? Aí, ô, Mac. Tranquilo, dá, só traz a nota fiscal pra saber se o material é original. Fazer tudo paralelo. O empresário tá ferrado. Dá paralelo, e aquele tá... Porsche ali de quem é? Que dá pra testar também? É meu, é meu. Mas não vai... Mas vai quebrar não, pô. Mas pode ir lá, irmão. Depois chama um táxi aí. Ok, quer que eu te espere? Não, não, tá de boa. Vou chamar um táxi aqui. Vai ficar de boa. Okay. Valeu, irmão. Aí, ó, agora eu vou fazer aquela força, tá ligado? Pra tirar aqui a peruca, calma. Eu tenho que fazer esse trajeto um pouco melhor. Depois eu vou pegar aquela Urus lá e deixar ela toda preta. Aí eu venho pra base do EB de boa. Terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Hoje o vídeo foi mais curtinho. Porque no próximo vídeo vai ter o recrutamento. Então eu vou dar aquela descansadinha, né, tá ligado? Porque ninguém é de ferro. E até o próximo vídeo. Fui, bando de lixo.